Eu sou Renan Fels, o Mr. Espírito Santo CNB 2022 e também sou psicólogo. Uma das razões que me fizeram cursar psicologia foi minha preocupação em contribuir para que as pessoas pudessem viver melhor. Desde que me formei, estive em busca de uma ação na qual eu pudesse utilizar a psicologia e ao mesmo tempo auxiliar pessoas que não tinham condições de pagar por uma sessão de terapia. Graças ao Mr. Espírito Santo CNB, conheci GOLD, Grupo Orgulho, Liberdade e Dignidade, uma instituição que atua prioritariamente com pessoas LGBTQIA+, no Espírito Santo. E graças a GOLD, agora posso utilizar meu aprendizado junto a pessoas que necessitam de acompanhamento psicológico como voluntário. Hoje eu estou aqui na Associação GOLD, que faz um trabalho voluntário aqui no Espírito Santo muito completo. Dentre os trabalhos que eles fazem, pessoal, tem aqui as cestas básicas que foram adquiridas através de doações. Que nós estamos na sala onde está tendo um atendimento psicoterapêutico gratuito. Eles têm esse serviço de fazer atendimento psicoterapêutico para a população carente LGBTQIA+, que a gente sabe que é um serviço muito necessário. Então é um serviço, né, de psicologia feita por voluntários, onde tem todo um atendimento especializado para essa população. A instituição tem um trabalho voltado diretamente para a população LGBT, mas a gente trabalha com outras populações, com atendimento psicológico e assistente social atuando no acolhimento. Também temos projetos nas unidades socioeducativas aqui do Espírito Santo, trabalhando com grafite, pintura de tela. Também temos projetos de saúde com a unidade referência para a população LGBT do sistema prisional. Temos outras intervenções sociais que a GOLD faz, tanto aqui na Grande Vitória ou no estado do Espírito Santo.